Salmos capítulo 78, versículo 39. Porque se lembrou de que eram de carne, vento que passa e não volta. Salmos capítulo 119, versículo 79. Volta-se para mim os que te temem, e aqueles que têm conhecido os teus testemunhos. Primeiro João capítulo 5, versículo 11. E o testemunho é este, que Deus nos deu a vida eterna, e esta vida está em seu Filho. Salmos capítulo 97, versículo 11. A luz semeia-se para o justo, e a alegria para os retos de coração. Salmos capítulo 107, versículo 35. Converte o deserto em lagoa, e a terra seca em fontes. Eclesiastes capítulo 1, versículo 5. Nasce o sol e o sol se põe, e apressa-se e volta ao seu lugar de onde nasceu. Salmos capítulo 94, versículo 15. Mas o juízo voltará à retidão, e segui-lo-ão todos os retos de coração. Salmos capítulo 116, versículo 7. Volta minha alma para o teu repouso, pois o Senhor te fez bem. Jó capítulo 9, versículo 7. O que fala ao sol, e ele não nasce, e sela as estrelas. Salmos capítulo 104, versículo 29. Escondes o teu rosto e ficam perturbados. Se lhe tiras o fôlego, morre e voltam para o seu pó. Salmos capítulo 80, versículo 7. Faze-nos voltar, ó Deus dos exércitos, e faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos.
João, capítulo 1, versículo 4. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. Daniel, capítulo 6, versículo 23. Então o rei se alegrou em si mesmo e mandou tirar Daniel da cova. Assim foi tirado Daniel da cova, e nenhum dano se achou nele, porque crera no seu Deus. Provérbios, capítulo 17, versículo 17. Em todo o tempo ama o amigo, e para a hora da angústia nasce o irmão. Marcos, capítulo 4, versículo 6. Mas saindo o sol, queimou-se, e porque não tinha raiz, secou-se. Lucas, capítulo 1, versículo 75. Em santidade e justiça perante Ele, todos os dias da nossa vida. Salmos, capítulo 80, versículo 3. Faze-nos voltar ao Deus, e faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Segundas Coríntios, capítulo 4, versículo 9. Perseguidos, mas não desamparados, abatidos, mas não destruídos. Salmos, capítulo 119, versículo 59. Considerei os meus caminhos e voltei os meus pés para os teus testemunhos. Salmos, capítulo 105, versículo 43. E tirou dali o seu povo com alegria, e os seus escolhidos com regozijo. Salmos, capítulo 44, versículo 18. O nosso coração não voltou atrás, nem os nossos passos se desviaram das tuas veredas. Gênesis, capítulo 2, versículo 15. E tomou o Senhor Deus o homem, e o pôs no jardim do Éden para o lavrar e o guardar. Isaías, capítulo 60, versículo 3. E os gentios caminharão à tua luz, e os reis ao resplendor
que te nasceu. Salmos capítulo 90, versículo 13. Volta-te para nós, Senhor. Até quando? Aplaca-te para com os teus servos. Salmos capítulo 112, versículo 4. Aos justos nasce luz nas trevas. Ele é piedoso, misericordioso e justo. Oséias capítulo 13, versículo 5. Eu te conheci no deserto, na terra muito seca.